Fala aí, pessoas! Bom dia! O pensamento aqui que eu quero deixar para as pessoas refletirem é: pensamentos sem ação são só pensamentos. Ação sem pensamento são ações infundadas. Então, antes de agir, pense. E quando pensar, haja. Porque é assim, as coisas só acontecem quando a gente pensa e age ao mesmo tempo. Beleza?